Oi meninas, hoje o nosso passo a passo é desse top biquíni, tá? Mais um aqui pro canal tamanho G, GG, tá? Então, espero que vocês gostem demais desse passo a passo. Se você já gostou, deixe seu joinha aí pra mim, compartilhe com as suas amigas. Vamos lá para o nosso passo a passo. Então, meninas, vamos começar. Eu vou estar mostrando para vocês aqui a parte do primeiro bojo que eu já fiz, tá? Lembrando que eu tô adaptando pra mim, tá? Esse biquíni que é um tamanho GGG, tá? Porque eu quero um biquíni, eu gosto de um biquíni que seja mais tampadinho, tá bom? Então eu tenho um pouco de dificuldade para poder achar o meu tamanho, então eu gosto de estar fazendo um e ajustando ao jeito que eu me acho confortável com ele, tá bom? Então, para quem quiser fazer, eu vou estar explicando aqui. Então, aqui, ó, nessa base aqui do biquíni, tá? Eu tenho 24 centímetros, ó. Tá vendo? 24 centímetros, um pouquinho menos, né? Mas eu considero já o 24. Então, você pode medir aí, né? Abaixo do seu seio e ver se essa medida confere com o tamanho do seu busto, né? Que aí você vai estar podendo fazer o mesmo tamanho. E aqui de altura, ó, 19 centímetros. Então você vai medir, né? Do embaixo, assim, do seu seio até em cima e vai ver onde vai dar a altura, tá bom? Então, mais ou menos é esse desenho aqui. Olha, eu tenho 24 centímetros aqui e 24 centímetros aqui. E aqui de altura eu tenho 19, tá bem? Então vai ser mais ou menos esse esquema aqui que eu vou fazer para o meu top biquíni, tá bom? Então vamos começar. Eu vou estar usando a agulha 1.75 e a linha compatível com a agulha, tá? Mas você pode usar a linha de sua preferência, tá? E a agulha também, que a gente vai estar trabalhando e sempre medindo. Tá? Então, eu vou começar fazendo o total de 20 correntinhas. Se você for fazer o mesmo tamanho, M, G, GG, você pode estar começando com 20 correntinhas, tá? Se for um tamanho P, você pode estar começando com 18 correntinhas, tá? Então, eu vou fazer aqui o total de 20 correntinhas e já volto para a gente continuar. Então, meninas, aqui já fiz, ó, as 20 correntinhas, tá? E aqui, como eu mostrei para vocês, eu vou trabalhar três cores, tá? Mas você pode trabalhar uma cor só, duas, tá? Do jeito que você quiser, tá bom? Então, eu vim trazer porque tem muitas meninas aí que usa G, GG e a gente quase não encontra, né? Biquíni desse tamanho. Então, como eu tô fazendo pra mim, eu vim compartilhar com vocês. Então, aqui, ó, eu vou dar laçada na agulha, vou contar a partir da agulha, uma, duas, três, e na quarta correntinha vou fazer um ponto alto. E assim, vou fazer um ponto alto para cada correntinha de base, até chegar lá na minha última correntinha. E eu vou trabalhar aqui duas carreiras para cada cor, tá? Aqui no início do nosso biquíni. Então, eu vou fazer um ponto alto para cada correntinha. Sem pular e sem aumentar, tá? Nenhuma correntinha. Então, eu vou terminar de fazer aqui. Na hora que eu chegar ali na minha última correntinha, eu volto para estar mostrando para vocês. Então, meninos, ó, cheguei aqui na minha última correntinha. Vou fazer um ponto alto. Dois pontos altos na mesma corrente, três pontos altos, opa, três pontos altos na mesma corrente.
uma correntinha de separação, vou dar laçada e no mesmo, na mesma correntinha, eu vou fazer mais 3 pontos altos. Dois, três. Aqui então já formou, ó, o biquinho, né? Do nosso, a curvinha aqui do nosso biquinho, né? Aquela pontinha. Já vou arrematar aqui essa pontinha de linha, né? Virando ela aqui para baixo. E vou descer agora, fazendo um ponto alto para cada um ponto alto daquele de base. Então, vou terminar aqui, ó, de fazer os meus pontos altos e já volto para estar mostrando para vocês, tá bem? Então, meninos, ó, terminei aqui. Agora, cheguei aqui no último ponto alto, vou subir 3 correntes, vou virar o meu trabalho e vou voltar fazendo um ponto alto para cada ponto de base, tá? Essa cor escura é complicadinho para ver, né? Mas na hora que trocar de cor vai ficar mais fácil, tá? Mas é um ponto alto para cada ponto de base, tá? Não tem erro. Então, eu vou seguir aqui fazendo um ponto alto para cada ponto de base até chegar no intervalo aqui em cima daquela uma correntinha. Então, vou caminhar até ali e já volto para mostrar para vocês, tá bem? Ó. Agora, meninos, o nosso aumento será sempre aqui, ó, nessa uma correntinha aqui, tá? E será 2 pontos agora, ó. Todas as outras carreiras em diante, eu vou fazer 2 pontos altos, uma corrente e 2 pontos altos, tá? Em todas as outras carreiras agora, quando eu chegar aqui nessa uma correntinha, eu vou fazer 2 pontos altos, uma corrente e 2 pontos altos, tá? Então, eu vou descer agora o outro lado aqui, fazendo um ponto alto para cada ponto de base e já volto com a nossa próxima cor para a gente dar sequência, tá bem? Então, meninas, agora eu vou trocar de couro. Olha, eu já fiz 2 carreiras. Eu vou deixar minha agulha aqui na laçadinha do preto, tá? Vou fazer um nozinho assim, ó, na minha próxima cor. Vou pegar ela aqui, ó, e vou passar ela por dentro aqui do preto e aperto ela aqui assim, deixando um nozinho seguro aqui, tá? Mas se você quiser tá arrematando a linha também, você pode. Tá? Eu já gosto de fazer assim e depois eu volto arrematando todas as linhas, tá bom? Fica mais, eu acho mais fácil. Então, nesse primeiro ponto, vou fazer um ponto baixo e 2 pontos altos. Opa, peraí que eu peguei na linha errada. Eu pego nesse mesmo ponto. Faço um ponto baixo e duas correntes laçada e vou caminhar um ponto alto para cada ponto de base. Ó. Agora vai ser só repetição, tá, meninas? Eu vou só trocar mesmo de cor a cada 2 carreiras, tá? Que eu fizer o biquíni. Então, aqui é um ponto alto para cada ponto de base, e sempre que chegar ali naquela uma correntinha, eu vou fazer 2 pontos altos, uma correntinha e 2 pontos altos, tá bem? Sempre até a gente terminar o tamanho que a gente quer. Então, vou terminar aqui. Na hora que eu chegar ali na uma correntinha, eu volto para estar mostrando para vocês, tá bem? Agora aqui, meninas, ó, já cheguei aqui na uma correntinha. Vou fazer 2 pontos altos. Aqui será o nosso aumento, tá? 2 pontos altos em todas as carreiras, uma corrente e 2 pontos altos. Aqui será em todas as carreiras esse mesmo aumento, tá? Aqui, ó. E os demais aqui do lado são um ponto alto para cada ponto de base. Então, eu vou mostrar para vocês a quantidade de carreira que eu fiz, tá?
pra gente tá adiantando, tá? Aqui é a mesma coisa, ponto alto sobre ponto alto, dois pontos altos aqui dentro da correntinha, uma correntinha, dois pontos altos. Então, eu fiz, ó, duas, quatro, seis, oito, 10, 12, 14, 15, 16 carreiras de ponto alto, tá bom? 16 carreiras de ponto alto, tá? Se você quiser acompanhar a mesma cor, ó, eu fiz duas carreiras de cada, só as últimas duas que eu fiz, uma de vermelho, uma de branco, e vou finalizar com uma de ponto baixo. Tá bom? Então, eu vou fazer as minhas 16 carreiras aqui para ficar do mesmo tamanho e volto pra gente dar sequência, tá? Que vai ser a mesma coisa. Ponto alto sobre ponto alto nas laterais, cheguei na uma correntinha, vou fazer dois pontos altos, uma corrente, dois pontos altos. E vou descer novamente ponto alto sobre ponto alto. Tá bom? Então, eu vou adiantar o meu para o vídeo não ficar muito longo e já volto com essa parte aqui finalizada pra gente dar sequência, tá bom? Então aqui, meninas, ó, eu voltei para estar mostrando para vocês novamente a troca de cores. Aí, ó, eu vou deixando meu fio aqui, tá vendo? Depois, quando eu preciso, que eu, vamos supor, for usar o preto, eu vou pegar ele aqui, ó, e já puxo ele para aqui e começo novamente, tá? Eu vou voltar depois para estar mostrando para vocês. Então, o branco, ó, eu vou fazer a mesma coisa, ó. Vou pegar ele aqui, vou colocar aqui, puxo o vermelho, né, pra ajustar ele ali, ó. E já vou começar a trabalhar a minha linha branca, ó. Venho no primeiro ponto, ó. Faço um ponto baixo e vou fazer duas correntes laçada. E já vou novamente, ó, ponto alto sobre ponto alto, até chegar de novo lá naquela uma correntinha, aonde eu vou fazer o aumento, né? Dos dois pontos altos, uma corrente e dois pontos altos, tá? Então, será sempre assim, tá? Então, eu vou continuar aqui. Então, meninas, aqui eu já terminei as três cores, né, que eu tô usando. Né, o preto, o vermelho e o branco. Então, agora todas as cores que eu vou usar já estão aqui, né? Então, agora depois do branco, né, eu já vou voltar para o preto novamente. Então, o que que eu vou fazer? Eu vou deixar minha laçadinha aqui, vou pegar o meu fio branco, o meu fio preto, vou trazer ele aqui, ó. Eu vou pegar ele aqui dentro. E vou puxar o branco. Aí, aqui, ó, a minha linha preta, ela vai ficar esticadinha, tá vendo? Ó. Não pode ficar repuxando, né, o trabalho. E nem deixar ela folgada, tá? Aí, aqui eu vou virar. Vou pegar aqui no meu primeiro ponto, vou fazer um ponto baixo, duas correntes. E vou voltar trabalhando um ponto alto para cada ponto de base, tá? Então, agora as demais carreiras serão assim, tá? Nas trocas acima da linha, será desse jeito que eu fiz aqui, tá? Vou esticar ela assim, ó. E depois, na hora de a gente fazer o acabamento, a gente vai fechar ela ali, não vai ficar aparecendo. Então, agora eu vou dar sequência no meu trabalho, quando eu tiver chegando ali no final, eu mostro pra vocês, tá bem? Pra gente continuar o nosso trabalho. Eu achei necessário vir mostrar, né, mais essa parte pra vocês, pra não ficar com dúvida, né? Pra quem às vezes vai ter dúvida, né? Então, já deixei aqui mostrando certinho pra não ter dúvida, tá bom? E outra coisa, eu estou fazendo a parte de cima, tá? Como eu fiz o top anterior, do vídeo anterior, eu tô fazendo a parte de cima, mas não estou fazendo a parte de baixo. Por quê? Eu estou fazendo da cor dos biquínis que eu já tenho, tá? Então, eu tenho o biquíni vermelho, que é o que eu fiz o top
do vídeo anterior para estar combinando com a calcinha vermelha. E eu tenho calcinha preta também que eu vou estar combinando com esse aqui. Vai usar, eu vou poder usar, né? Com o preto, com a calcinha preta e com a calcinha vermelha, tá? E se eu quiser comprar uma branca também, né? Então eu acho que fica mais confortável, né? Pelo menos o que eu acho que fica mais confortável para mim, tá usando a parte de baixo de lycra, tá? E combino com a parte de cima de crochê que eu estou fazendo para que eu me sinta mais confortável, tá bom? Então, você pode estar fazendo assim também. Ou aqui no canal também tem um vídeo de uma calcinha também, que se vocês quiserem fazer, vocês podem fazer também, tá bom? Então, aproveitando que eu já cheguei aqui no nosso aumento, vou fazer mais uma vez com vocês. Ó, dois pontos altos, uma corrente e novamente dois pontos altos. E vou descer fazendo um ponto alto para cada ponto de base, tá bom? Então, se o seu tamanho for GG, você pode estar fazendo suas medidas aí e adaptando ao seu tamanho, tá bem? Você pode ir fazendo as carreiras e medindo, né? Também em você. E quando você atingir o tamanho que você quer, você para nesse tamanho, tá bom? Então, eu vou terminar aqui de fazer as minhas carreirinhas e já volto pra gente dar sequência. Então, meninas, agora já fiz todas as carreiras, ó. Duas, quatro, seis, 8, 10, 12, 14. Então, eu fiz até a carreira de número 14, duas carreiras de cada cor. Aí, eu fiz 15 e 16, uma de cada cor, tá vendo? Agora, com o preto, eu vou estar fazendo aqui o acabamento, que é esse em ponto baixo. Mas vocês podem fazer também algum outro biquinho, tá? Caso vocês queiram um biquinho. Eu vou estar fazendo o meu com o ponto baixo, assim, nessa última carreirinha aqui, tá? Mas se você quiser fazer algum biquinho, você pode estar fazendo, tá? Então, agora, para essa última carreira aqui do meu bojo, eu vou dar toda a volta fazendo ponto baixo com a linha preta, tá? Então, eu vou terminar toda a volta aqui e. Quando eu chegar aqui em cima na parte da uma correntinha, aqui nessa uma correntinha eu vou fazer um ponto baixo, tá? Então, eu vou terminar aqui e volto para estar mostrando para vocês como a gente vai fazer a alça do nosso biquíni, tá bom? Então, vou terminar aqui e já volto.